Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. Tudo bem, gente, com vocês? Começando mais um vídeo aqui no nosso cantinho. Meus amores, hoje eu estou aqui na Mega Veste Casa, na Lapa, da Marginal, gente. Vou tentar mostrar algumas coisas pra vocês aqui. Eu tô hoje com a Lu, né? Vou tentar mostrar um pouco de tudo aí pra vocês. Espero que vocês gostem, tá bom, do vídeo. Vou pegar algumas coisas de roupa de cama que eu falei pra vocês que eu ia comprar. E umas coisinhas que tá precisando. Se eu ver aí que dá pra me comprar, eu vou comprar hoje aqui, tá bom? Nos acompanha aí, eu tô com a Lu aqui. Nos acompanha que eu vou tentar comprar umas coisinhas bem legais aqui de lá pra casa, tá bom? Ó, gente, o preço dos tapetes tá R$15,90, gente. Olha isso.
gente, olha o tamanho dessa veste casa. Enorme. Tem de tudo que você possa imaginar aqui, gente. Muita coisa linda. Eu tô ficando doida aqui. Doida, porque é cada coisa uma mais linda que a outra, meu Deus. Vou mostrando tudo aí pra vocês, tá, gente? Eu tô falando muito por causa das músicas, mas eu tô tentando mostrar mais ou menos o que eu consigo, tá? Gente, terminamos as nossas compras. Foi muito bom conhecer a Mega Veste Casa aqui da Marginal. Nossa, a gente andou, viu? Cansou. Imagina a gente andando nesse lugar aqui. Um lugar grande, gente. Lugar muito bom de fazer compra. Só que ficou faltando duas coisas ainda que eu vim comprar. Travesseiro e aquela almofada de Nor que eu queria, mas aqui não tinha. Acabou. Coisa barata, né, gente? Sai rápido. Então a gente tá indo embora agora. Tô esperando o carro chegar. Foi muito bom conhecer, gente. Espero que vocês tenham gostado aí, né? Desse passeio que a gente fez hoje. Espero que vocês tenham gostado mesmo, de coração. Bom, meus amores, cheguei em casa, gente. Já tem um tempinho. Eu vou mostrar pra vocês aí o que foi que a gente compramos lá na Veste Casa. Meu Deus, tava... As coisas estavam bonitas, mas não tava muito na promoção não, viu? Isso porque, gente, eu tenho aquele... Como é que fala? Fidelidade. O Clube Fidelidade do Veste Casa. Então você consegue sempre uma promoçãozinha a mais, uns desconto mais. Mas não assim, tava caro, viu? Eu falei pra Lu, quando a gente tem que vir quando tiver barato, porque a gente sai catando tudo que a gente quer. A gente ficou se policiando lá, gente, porque que não, a gente ia querer levar tudo. A Lu ficou doidinha. Querendo levar um monte de coisa, mas a gente foi com o intuito de gastar um valor, e a gente foi e gastou um valor, mas passou só um pouquinho assim, e a gente conseguiu, tipo, na meta mesmo do valor que a gente falou que ia gastar, né? Tentei mostrar um pouquinho das coisas lá pra vocês, gente, espero que vocês tenham gostado aí de ter visto, né? E eu vou mostrar as coisinhas que eu comprei aqui pra casa, né? Roupa de cama, gente, que eu fui mais pra comprar isso mesmo, tá? E o Tuti tá ali, tá bem tardezinho já. Ele chegou, eu cheguei do serviço, a gente caiu aqui no sofá, ele tava assistindo, eu fui assistir um pouquinho de vídeo no TikTok, que eu gosto de assistir, e agora eu parei, gente, pra mostrar aí pra vocês as coisinhas que eu comprei aí, espero que vocês gostem. Tu te gostou, né? Ele falou que é bonito. Vamos ver se vocês vão aprovar também. Eu vou virar aí pra mostrar pra vocês, tá bom? Bom, gente, eu comprei esse cobre-leito pra Beatriz. Ele é uma cor lilazinha. Ele é bem bonito, eu gostei do desenho dele. Comprei lá pra cama da Bia. O desenho que tá na foto não é bem, né? Vocês vão ter, não vai ter uma muito a ideia de como que ele é. Quando a gente for fazer a cama dela, aí vocês vão ver
Eu não vou tirar ele daqui de dentro, porque senão depois para dobrar e ficar bonitinho é difícil, tá? Aí eu comprei esse daqui, ele vem as capas também, o travesseiro, e vem, né, o cobre-leito. Bem bonito, é pra cama queen, né, que é um pouquinho menor que a minha. Aí eu comprei mais um cobre-leito pra minha cama, ele também vem o porta-travesseiro e vem a colcha, né, o cobre-leito. Ele, gente, tem uns detalhinhos, né, que ele é cheio de bolinhas. Eu achei bem legal, diferente do outro, né, e na cama ele fica assim, ó. Bem bonito, né? Aí eu comprei tipo umas fronhas. Comprei uma rosinha, que eu vi na foto que ficar creme com rosinha fica bonito, né? Comprei mais aqui umas fronhas. Tava, gente, R$5 essas fronhas. Mas com o Clube Veste Casa, eu peguei desconto, tá? Então ficou tipo, cada fronha dessa saiu uns três e pouquinho. Tá? Eu peguei um joguinho assim. Peguei mais assim pra Beatriz, pra diferenciar do meu, né? Peguei esse aqui pra minha cama. O rosinha pra minha cama. O branco pra minha cama. E esse rosa aqui pra Beatriz. A Bia não peguei muito porque ela tem bastante, gente, assim, da cama, da outra cama, né? Então, como a cama dela é menor, eu peguei pouco porque ela ainda tem alguns lá. E eu peguei o parzinho, né, pra colocar no travesseiro dela também. Peguei aqui, gente, essa manta. Adivinha quanto que eu paguei nessa manta? A manta eu vou abrir. Ela é bem grandona. Deixa eu vir um pouquinho mais pra trás aqui. Olha o tamanho dessa manta. Pra quem sente fiozinho, né, que nem eu. Tomar um chocolate quente no sofá. Olha, gente, o tamanho dessa manta. Chuta aí, Tuti, quanto que você acha que foi essa manta? 25. Não. Mais? Não. Menos? Chuta 20. Mais um valor aí. 20. Não. Então não sei. R$15. Oxa. R$15, gente, essa manta. E ela bem fofinha. A Lu pegou uma e eu peguei outra da mesma cor. Ela, a Lu pegou um desse aqui, pegou dois desse aqui também. Aí ela, só posso te copiar? Ela pegou igual o meu. Ela pegou um pra praia, né, pra casa de praia. E pegou um aqui pro apartamento dela aqui em São Paulo, né? Aí eu falei assim, pode copiar, a gente tem bom bolso. Ela pegou igual o meu, né? Aí eu peguei aqui também esse jogo de lençol pra minha cama. Então, já tem dois, né? Comprei um esses dias. E comprei esse hoje. Eu achei caro. Achei carinho. Acho que no shopping eu paguei um pouco mais barato, mas eu não recordo o valor. Foi R$99, gente, isso daqui. Não achei caro. Peguei, porque eu gostei da estampa. E também, gente, ele... As coisas queen... as coisas king... É muito caro mesmo, é caro. Pra você ter um colchão grande, você vai ter que desembolsar uma graninha. Mas, gente, você compra e você fica muitos anos depois sem comprar. O bom é isso, né? Você vai pagar caro no primeiro momento, mas depois você fica sossegado. Então, já peguei um king também. Ele vem os dois porta-travesseiro e vem um lençol de elástico. Não consegui encontrar o lençol da parte de cima. Não achei lugar nenhum. Esse é de elástico também? Esse daqui é de elástico. Aí vem o de elástico e vem as duas fronhas. E como a gente tem os cobre-leito, vai ficar assim mesmo por enquanto sem o lençol de cima. Sem ser de elástico, né? Comprei aqui também, gente, esse... Como é que fala o nome desse negócio? É tipo um porta pop do sofá. É, assim? Pra colocar o copinho, porque acho que quando a gente tá no sofá tomando um café, tomando suco, a gente coloca no braço do sofá, né? Aí eu tinha falado pro Tuti que eu ia comprar pra gente colocar pra ter mais segurança. E ele também tem um porta aqui, ó, de colocar o controle e celular. Então... Gostou, Tuti? Uhum. Se apoiar ali? Depois tem que comprar outro, né? É, eu ia comprar dois, mas achei caro. Uhum. Achei um pouco caro, foi mais de R$20. Depois não sei. É bonitinho, eu gostei dele. Uma madeira, é um MDF, fala? Não sei. É MDF. É madeira MDF. É, eu achei bonita a cor.
vai combinar aqui com a sala, né? Que ela tem um marronzinho. Uhum. E foi essa, gente. Essas comprinhas, gente, que eu comprei mesmo. Eu não comprei muita coisa, porque como eu já tinha comprado um pouquinho já, e ficou faltando mesmo só uma coxa pra cama da Bia, né? Que ela tem as coisinhas lá da minha cama, passou tudo pra ela. E eu comprei porque, assim, a gente tira do colchão pra lavar e tem que ter um de reserva pra repor, né? Então eu já fiz, assim, tipo o joguinho mesmo, pra duas trocas de cama. Tira um e põe o outro. Depois compra outro, né, mano? Aí quando a gente estiver mais folgada, a gente vai comprando, vai, né, organizando a roupa de cama. Eu quero ver se eu compro tudo novinho, gente. Deixar tudo bonitinho, toalhas também. Depois eu vou tentar comprar tudo grande também, tudo novinha. Pra Beatriz e pra nós, né? Porque assim, a gente fica separando pra ela lá e pra nós cá. Então, foi essas coisinhas que eu comprei. Deu 300 e pouquinho, essas comprinhas aqui. Eu achei que até que foi razoável, né? Que você vai num outro lugar, você acaba pagando mais caro. Eu achei barato, compensou. Que eu achei que compensou foi isso aqui. Isso aqui eu paguei R$89. E eu paguei no shopping 100 e pouco. Mas, e é tá vendo? Você tivesse deixado pra comprar lá? É, mas a gente tá precisando urgentemente, né? Então, eu até falei pra Lu, né? Nossa, eu paguei no shopping mais de R$100. E aqui eu paguei R$89. Paguei R$89 nesse King e no da Beatriz paguei R$69, que é o Queen. R$69 na Vesticada, gente. Mas aí tem o quê? O clube, né? Você tem um clube e você ainda tem o desconto, né? Nesse valor de R$69 ainda ficou mais baixo ainda. Tive o desconto. Então, valeu a pena, né? Até a manta que foi R$15, eu tive um descontinho em cima da manta de R$15. As fronhas eu tive desconto. É tudo aqui eu tive desconto por causa do clube Vesticada. Entendeu? Então, eu acho que isso aqui, se um desconto, daria uns 400 e pouco, né? Uhum. Daria uns 400 e pouquinho, mas como teve o desconto, deu 300 e pouquinho. Então, eu não achei muito caro assim, não. Porque se não tivesse o descontinho, ia ser caro. E essa foi as coisinhas, gente, que eu comprei. Espero que vocês tenham gostado lá das minhas loucuras com a Lu me gravando. Tu te falou, nossa, até a Lu agora virou cameraman. Câmera girl. A câmera girl, né? A Lu sempre me ajuda, gente. Quando ela tá na rua, ela... Só deixa eu gravar. Vai na frente, vai na frente. Fica me zoando. Então ela sempre me ajuda. E essas foram as coisinhas que a gente comprou. Eu não mostrei nada dela lá, né? Porque as coisinhas dela não precisa estar mostrando, né? Mas as coisas dela foi parecida com a minha. Então não teve muita coisinha. Ela comprou um pouquinho de prato. Eu mostrei um prato aí no comecinho pra vocês. Eu achei muito bonito. A Lu pegou 2 de cada. Que ela achou delicado. Eu falei... Ela falou, mas eu vou levar só porque é bonito pra colocar um queijinho, uma coisinha. Eu achei bonito, gente. E ele tava baratinho. Ele tava 6 e pouco. 6 e pouco. Então tava compensando. Ele parece que ele é glitter, assim, ele brilha, gente. Você fazer uma mesa posta, é perfeito. Eu ia comprar os jogo americano pra mesa. Eu achei caro lá e eu não comprei. Aí ela falou que tem um lugar lá perto da onde ela mora. E ela vai me levar pra gente comprar lá, tá? Aí eu volto depois, eu vou mostrando as coisinhas que a gente vai terminar de comprar aqui. Tá bom, meus amores? Isso foi as comprinhas. Bom, meus amores, esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado aí da nossa companhia. Tentei mostrar um pouquinho de cada coisa lá, gente. Mas a loja é muito grande e eu não consegui mostrar detalhadamente tudo pra vocês, não. Tá bom? Mas a gente vai numa próxima aí. Eu mais a Lu já tá se organizando pra gente voltar lá pra fazer uma festa, uma bagunça lá, né? A Lu falou assim, só já veio outro lugar pra nós ir bater perna. Então eu já tenho que dar uma pesquisada. Vou dar uma pesquisada pra nós bater perna. Pra mostrar pra vocês, né? Porque a Lu gosta, gente. Eu também. Então ela sabe me arrastando. E a gente vai ver outro lugar aí pra gente bater perna, né? E eu espero que vocês tenham gostado aí da nossa companhia, gente. Deus abençoe a vida de vocês. Não esqueça de deixar seu like antes de você sair do vídeo, tá bom? Se inscreva aqui no canal. Compartilhe o nosso conteúdo se você estiver gostando. Que vai nos ajudar imensamente. Obrigada pela força, pelo carinho que vocês têm tido aqui com nossa família. E o Senhor continue abençoando a vida de cada um de vocês, tá bom, meus amores? Beijo e fui!